Vai. Bate pra derreter, bate pra valer. E a vencedora por nocaute técnico, Tatiane Araújo! Vamos! Gostaria também já que já se preparasse para a próxima luta agora de boxe, o atleta Lucas Henrique da CT Gui e o Então vamos ao resultado final. E o vencedor, por intervenção do árbitro, Gabriel Fernandes.
novamente, Bernardo Menezes. Thank you.
Eu gostaria de chamar aqui em cima agora. Isso, dono de cinturão. Qual é a sensação de ter lutado com o Pedro?